essa dica aqui que eu vou dar para vocês, principalmente o pintor que está começando na profissão, quando ele vai pintar uma porta, seja ela nova ou quando ele faz uma conversão, sai do verniz para pintura, né? Pintura nesse caso aqui é branca. Tá vendo essa porta aqui? Ela deu um amarelamento. Olha aqui. Ó. Tá vendo? Isso aqui basicamente é um pouco a porta, resinamento da porta. O que você vai fazer? Não se desespera, tá? Ah, Juliano, não foi na minha porta toda, foi um pontinho na porta. Você vai pegar um spray, tá vendo? Esse aqui é um sprayzinho. Ó. Colorzinho. Da marca Sherry Williams. Tá? Você vai pegar esse spray. Ele é um fundo. Vai sacudir bem, mexer bem. Você vai pegar, ó, o canto que tá amarelo lá. Vamos supor que seja um ponto da porta. Você vai pegar e fazer aqui. Ó. Nesse caso aqui, ó, eu tô falando da parte interna aqui também, ó. Tô dando como exemplo. Tá? Feito isso, secou. Você corre uma lixa de leve, fininha. E pode pintar que não vai mais amarelar, tá bom? É bom sempre você ter um spray desse na tua mala de ferramenta. Ou se você identificar na obra, bota na lista pro teu cliente comprar. Isso aqui vai salvar o teu problema. E ele não serve só pra porta, não. Ele serve pra alvenaria. Às vezes você pinta o teto lá e ficou um ponto amarelado. Aquilo ali foi umidade. Você vai chegar lá e vai aplicar o spray. Após secar, você corre a lixa e pinta. Juliano, uma, duas ou três de mão? Quer ter segurança no teu trabalho? Aplica uma, chega lá, aplica uma segunda de mão, tá tudo certo, corre a lixa e tinta. Fala pra mim o que vocês acharam dessa ideia, usando o spray da Colorgin, pra facilitar e também ele bloquear o amarelamento, tanto de portas quanto de alvenaria. Valeu, rapaziada, tamo junto, é nóis.